Olá, meus amigos, sejam abençoados em nome do Senhor Jesus. Quando eu falo, sejam abençoados, quando eu determino, sejam abençoados, eu não estou me referindo simplesmente às bênçãos materiais, mas, sobretudo, à bênção das bênçãos, que é você ser possuído, possuída, pelo Espírito de Deus, ter a mente do Senhor Jesus Cristo. Porque, minha amiga e meu amigo, vamos assim bater um papinho, embora eu não possa te ouvir, mas você no pensamento pode comunicar com o meu pensamento. Olha só, veja só, nós todo momento, a todo instante, nós temos que fazer escolhas. É verdade ou não é? Você, minha amiga, antes de ir para o colégio, para a faculdade, antes de você sair à rua, você toma o seu banho, não é? Você se perfuma, enfim, você se trata, você se prepara. E você escolhe, ou tem que escolher, o vestido que vai usar, a roupa que vai usar. Dependendo do lugar onde você vai trabalhar ou passear, então você pode ir com uma roupa esporte, ou pode ir com uma roupa mais preparada para o ambiente, que exige algo diferente. Então, você tem que escolher uma roupa. É ou não é? E aí, se você tem muita roupa, você bota assim o dedo no dente, sim ou não? Fica batendo assim, ó, e fala assim: que eu vou? Será que eu vou com essa? Será que eu vou com aquela? Será que eu vou com aquela outra? E você fica escolhendo. O homem é a mesma coisa, com a gravata que vai botar e tal. Enfim, quanto mais a pessoa possui escolhas, possui condições para escolher, mas ela fica embatucada. É ou não é? E não é só nas roupas, porque isso é simples, não tem problema. Se você colocar uma roupa errada para um ambiente certo, obviamente isso não vai fazer grande diferença. Você vai ser notado e tal, mas não vai mudar a sua vida, seu futuro, não é? Mas quando se trata de você fazer uma escolha com respeito ao seu futuro, seja, por exemplo, a faculdade que você vai fazer, a profissão que você vai abraçar, aí vem os parentes e dizem assim: não, você tem que ser igual ao seu pai ou sua mãe, advogado, engenheiro, enfim, você tem que ser artista, você tem que ser isso, você tem. Mas, no fundo, você tem outras aptidões, você tem outra escolha. E aí fica aquela influência da família, dos familiares: faça isso, não faça aquilo, isso dá muito dinheiro, isso dá sucesso, isso vai fazer isso, vai acontecer aquilo. Mas no fundo você diz: não, não é isso que eu quero, não é isso. Então mas de qualquer forma, você tem que escolher, e aí fica entre duas vozes, a voz do seu coração e a voz das pessoas que estão ao seu redor. Aí é que complica. E complica muito, porque você não sabe o que vai fazer. Você fica desorientada, porque você tem dois caminhos, ou três caminhos, ou quatro caminhos, enfim, você tem muitas escolhas e aí não sabe o que vai fazer. Você fica enrolada ou enrolado. E com respeito ao casamento, e aí fica pior de tudo. Aí é que complica mesmo. Eu penso que a escolha do casamento, né, da pessoa com quem você vai viver o resto da sua vida, é uma dificuldade brutal. É algo assim extraordinariamente grande. Por quê? Porque você vai entregar sua vida para uma pessoa, vai viver com ela para o resto da vida. Se não for a pessoa certa, e aí é que complica. Porque
você já tem um problema na sua vida, você já tem que se aturar, né, com as suas manias. E ainda vai ter que aturar as manias da outra pessoa que você não combinou, é um problema grave, gravíssimo. Porque isso envolve não só o seu futuro, digamos, aqui na Terra, mas envolve também a sua fé, que é o pior. Porque quando uma pessoa vai mal no seu casamento, com certeza ela vai mal na sua fé. Dificilmente a pessoa vai mal no casamento e vai bem na fé. Duvido, é muito difícil isso. Então, é preciso que a pessoa vá bem na fé para poder ir bem no casamento. Esse é um segredo. Então, o que eu quero dizer para você é que todo momento, a cada momento, a cada dia, você tem que fazer uma escolha. Eu tenho que fazer uma escolha. Todos temos que fazer escolhas. E a mente do Senhor Jesus, que é o Espírito Santo, é justamente para isso, para nos auxiliar, nos ajudar a fazer a escolha certa, apontar qual é o caminho a seguir, apontar, por exemplo, o marido que você vai casar, a mulher que você vai abraçar, vai fazer você ter a direção certa para o seu futuro aqui na Terra e lá na eternidade. Porque eu quero que você saiba, ou se não sabe ainda, você sabe que a coisa mais importante na nossa vida, depois da nossa salvação, depois do nosso encontro pessoal com o Senhor Jesus, depois do recebimento do Espírito Santo, a coisa mais importante é o casamento, é a constituição da família. Primeiro você tem que se constituir como filha de Deus, filho de Deus, com o encontro com Deus, nascendo de Deus, nascendo do Espírito, nascendo da água e do Espírito. Em seguida, você vai constituir a sua família, o seu lar. E para se constituir uma família, minha amiga, meu amigo, não é como há facilidade nos dias de hoje, você constitui um lar, casa com uma pessoa, ah, se não der certo, eu caso outra vez, eu descaso e caso outra vez. Não faça isso. Não pense dessa forma. De forma nenhuma. Porque se você pensa assim, você vai casar mal. E vai descasar. E vai casar outra vez. E vai descasar outra vez. E o pior de tudo são os filhos que vêm de um relacionamento. Vem do primeiro, vem do segundo, vem do terceiro. E você junta todos esses filhos, filhos de um, filhos de outro, filhos de um terceiro. Você junta todos eles sob o mesmo teto. Como é que fica? Então você vê a balbúrdia, a confusão, o caos social que nós temos no mundo. Crianças são jogadas no mundo de qualquer maneira. E por isso nós temos visto aí as drogas crescendo de forma descontrolável. Ninguém controla o comércio das drogas. E o consumo, né? Comércio e consumo das drogas. Por quê? Porque há necessidade por parte desse pessoal que não tem pai, ou tem pai, mas não tem mãe, ou tem mãe, mas não tem pai, ou tem o pai, tem a mãe, mas os dois estão separados. Quer dizer, crianças divididas e subdivididas. Uma parte está com a mãe, outra parte está com o pai. E é difícil, é dificílimo conciliar a cabeça dessas pessoas, combinar a cabeça dessas pessoas com a situação que elas precisam seguir, o caminho que elas precisam seguir para se verem livres desses traumas psicológicos dentro, herdados
pela sua própria mãe, ou pelo seu próprio pai, ou pelos dois. Eu estava falando ainda há pouco com o bispo que quando uma pessoa casa e tem um filho, os pais ficam alegres. Os pais são as pessoas que mais amam os filhos, mas são também os responsáveis pela maldição dessas pessoas, dessas criaturinhas que tanto amam. Quando a gente fala em aborto, todo mundo se volta contra. Oh, aborto, oh, vai matar, vai assassinar e tal. Mas os maiores assassinos são os pais daqueles que se separam, que fazem e desfazem casamentos. Porque os seus filhos crescem divididos, sem o referencial do pai ou o referencial da mãe, sem o referencial dos dois. Então nós temos uma sociedade caótica em virtude dessa situação. Um mau casamento gera maus filhos. Não que as crianças tenho culpa, não, mas por conta do mau casamento. E o mau casamento é feito por conta de má escolha. Essa é a verdade. Por conta da má escolha. E por que que a pessoa faz uma má escolha? Às vezes ela é estimulada por essa ideia: ah, se não der certo, eu entro no divórcio, eu divorcio e caso novamente. E pensa que é assim. Que é como trocar de sapato, como trocar de roupa. Quer dizer que usa, ah, eu não quero, jogo fora, boto outro. Não, com o ser humano não tem isso, minha amiga, meu amigo. Quando você casa, você vai lançar uma raiz, uma semente na terra. E quer você goste, quer você não goste, queira ou não, aquela semente vai crescer e vai produzir frutos, sejam eles podres ou frutos bons. Então, você tem que ter essa diretriz, essa direção, esse saber com quem você vai casar. É o caso, quando eu era jovem, estava naquela idade da juventude, né, querendo namorar, querendo casar, eu via na minha própria família, entre os meus irmãos, os problemas que eles tinham, problemas, brigas, discussões, era um problema grave. Eram problemas graves. E aí, eu dizia, naquela época eu não tinha nem barba, naquela época eu já colocava o meu queixo de molho, já que eu não tinha barba. Colocava o queixo de molho. Eu não quero isso para mim, não. Oh, meu Deus, eu já tinha conhecido Jesus, eu já tinha recebido a mente do Espírito Santo, a mente de Deus, a mente de Jesus, que era o Espírito Santo. Então eu falei: meu Deus, o Senhor me dá a direção. Eu não quero casar com a pessoa que os meus olhos se agradarem. Eu quero que o Senhor me mande a pessoa certa. Então eu coloquei nas mãos de Deus. Eu depositei nas mãos do meu Senhor a opção de escolha, a escolha. Ele faz a escolha para mim. E aí deu certo. Eu casei e fui e tenho sido feliz. São 42 anos de vida conjugal, de matrimônio. Os meus filhos nunca poderão me acusar, nem a Esther, nem eu, de não darmos exemplo ou exemplos para eles. Não, de maneira nenhuma. Eles podem falar qualquer outra coisa, menos isso. Essa herança maldita eu não deixo para eles. A herança maldita eu não vou deixar para meus filhos. Eu deixo a fé. Eu deixo a minha fé. Que é a maior herança. A fé prática, não a fé fingida, mas a fé prática. Ora,
minha amiga, meu amigo. Isso eu devo não à minha inteligência pessoal, própria, minha sabedoria, nada disso. Conversa. Eu devo isso ao Espírito Santo. Quando o Espírito Santo ocupa o nosso ser, a nossa mente, quando ele habita conosco, ele dá essa diretriz. Ele dá a direção, ele inspira, ele ajuda, ele orienta, ele faz aplanar os nossos caminhos, ele dá o conselho certo. E é óbvio, quem tem juízo segue esse conselho e tudo dá certo. Então, eu quero dizer para você, minha amiga, meu amigo, que é solteira, que é solteiro, ou que é descasado, você tem o direito de casar novamente, não tenho dúvida disso. Você tem direito. Eu não estou falando para você não casar. Mas eu estou fortalecendo a ideia de que você, com a mente de Jesus, a mente do Senhor Jesus, você não tem como errar na sua próxima escolha. Salvo se você não quiser dar ouvidos à voz do Espírito Santo. Aí, ele não pode fazer nada por você. Mas quem tem a mente de Cristo, tem juízo. E é como diz o ditado popular: manda quem pode, obedece quem tem juízo. É ou não é? Então, se você coloca-se como vaso, ainda que seja de barro, para que o óleo de Jesus, que é o Espírito Santo, venha fazer morada em você, se você investe nisso, a sua vida vai mudar completamente, totalmente. Qualquer que seja o seu problema, por maior que seja, ele não vai estar em cima da sua cabeça. Quando você recebe o Espírito Santo, os seus problemas, ou os nossos problemas, estarão debaixo dos nossos pés. Vamos orar. Querido e amado, meu amigo, meu Senhor, meu Salvador, meu Pai, em o nome do Senhor Jesus, nós entramos na tua presença. Eu sei que a gente está na tua presença sempre, mas neste momento nós elevamos os nossos pensamentos a ti. E quando levamos os nossos pensamentos a ti, então também vai o nosso espírito diante do teu espírito. Agora mesmo, meu Pai, segundo a tua vontade, eu tenho certeza que é o que o Senhor quer para nós, derramar do teu espírito sobre todas as pessoas disponíveis, todas as pessoas que têm ouvidos para ouvir. Então eu peço que o Senhor toque nesse coração sedento, essa criatura sincera. Talvez ela esteja enrolada nos seus pecados, nos seus problemas, nas suas necessidades. Talvez ela esteja perdida no meio de um tiroteio, mas lá dentro de sua alma, lá no profundo do seu ser, ela diz: meu Deus, eu não quero essa vida. Eu quero mudar de vida. Eu quero
Eu quero teu pensa teu pensamento, a tua mente. Eu quero te servir. Eu quero que o meu corpo venha te glorificar e não te envergonhar. Até aqui eu tenho envergonhado o teu nome com as minhas atitudes erradas, com o meu comportamento errado, com as palavras erradas, com o meu linguajar errado. Mas não é isso que eu quero. E tu que sondas os corações, o Senhor sabe muito bem o que eu quero. Então, Espírito Santo, eu te peço por essa pessoa que está assim, desejosa, ansiosa, numa ansiedade santa, claro, para receber a tua mente e ser preparada para a vida. Porque a tua mente, meu Deus, nos conduz a escolhas certas, nos conduz de acordo com a tua vontade. Então, que neste momento, essa criatura que me ouve, toda perdida, toda aflita, sofrida, venha receber essa força, esse encorajamento, o Espírito do Senhor, o Espírito que o Senhor me deu, o Espírito que tem me dirigido nesses 50 anos, esses últimos 50 anos da minha vida. Esse Espírito que tem me guardado, que tem me protegido, que tem me sustentado, que tem me guiado. O teu Espírito, ó Deus, o teu bom Espírito, que nos tem aconselhado. E às vezes nós erramos, nós falhamos, não por falta de orientação tua, Espírito Santo, mas por conta da nossa teimosia. E o Senhor tem sido paciente para conosco. Então seja paciente também com essa criatura que me ouve. Venha sobre ela, meu Pai. Venha fazer o que nós não podemos fazer. Ó, vem Espírito Santo sobre toda esta gente para renovar, para avivar, para mudar a vida dessa gente. Em nome do Senhor Jesus Cristo, eu te peço e agradeço. E quem quer e crê, diga amém. E graças a Deus. Graças a Deus. Minha amiga, meu amigo, você que está me ouvindo nesse momento, você há de convir que a plenitude do Espírito Santo nos dá condições de sobrepujar toda e qualquer situação difícil, por maior que ela seja, por mais complicada que seja. Então, não há outra opção, não há outra escolha para você ter uma vida de qualidade, uma vida de verdade, uma vida de paz, uma vida de paz. Paz. Você sabe que o profeta Ageu diz lá que a glória da última casa será maior do que a glória da primeira casa.
e o Senhor ali colocará a sua paz. Então, quando a pessoa recebe o Espírito Santo, ela tem paz. Ela é cheia de paz. Do lado de fora, há guerras, claro, mas no seu interior, a paz é permanente. Deus abençoe a todos e até amanhã, em nome do Senhor Jesus.